Este programa é livre para todos os públicos. Olá, filho e filha do Pai das Misericórdias, seja bem-vindo a esse nosso santuário de grandeza, não somente em tamanho arquitetônico, mas porque o Pai das Misericórdias, de fato, ele é grande, ele nos abraça e ele nos acolhe aqui nesse santuário, né, Márcio? É verdade, Padre. Que bom que nós podemos nos reunir, né? E nos colocar sob a mão poderosa do Pai das Misericórdias, porque o nosso santuário ele tem esse formato, né? O seu telhado é como se fosse, a mão, né? Do próprio Deus que se coloca sobre nós. Eu me lembro daquela passagem, né, que diz: humilhai-vos sob a poderosa mão de Deus. Então, quando nós estamos aqui, nós de fato nos colocamos como esses filhos totalmente dependentes do Pai, né? E que se colocam debaixo de suas mãos com confiança e com fé. Isso. O Pai nos acolhe, o Pai nos abraça, o Pai abençoa, né? Nós pequeninos, né? O Pai colocava a mão na nossa cabeça, né? E nos abençoava ali, os nossos avós, os nossos tios, nos abençoava o Pai do céu. O Pai do céu também abençoa você, nos abençoa neste momento de oração. Da leitura do Evangelho de São Lucas, capítulo 9, versículos de 28 até o versículo 36. É a transfiguração do Senhor. De 28, deste capítulo 9, até o versículo 36. Uns 8 dias depois destas palavras, Jesus levou consigo Pedro, Tiago e João e subiu à montanha para orar. Enquanto orava, seu rosto mudou de aparência e sua roupa ficou branca e brilhante. Dois homens conversavam com ele, eram Moisés e Elias. Apareceram revestidos de glória, conversavam sobre a saída deste mundo que Jesus iria consumar em Jerusalém. Pedro e os seus companheiros estavam com muito sono. Quando acordaram, viram a glória de Jesus e os dois homens que estavam com ele. E enquanto esses homens iam se afastando, Pedro disse a Jesus: Mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer 3 tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Nem sabia o que estava dizendo. Estava ainda falando quando desceu de uma nuvem. Quando desceu uma nuvem e os cobriu com sua sombra. Ao entrarem na nuvem, os discípulos ficaram cheios de temor. E da nuvem saiu uma voz que dizia: Este é o meu filho, o eleito, escutai-o. Enquanto a voz ressoava, Jesus ficou sozinho. Os discípulos ficaram calados e naqueles dias a ninguém contaram nada do que tinham visto. Esta passagem da transfiguração, tão conhecida de nós, mas que traz e apresenta tantos detalhes, Jesus que subiu ao monte para rezar. Cada vez que nós nos colocamos em oração, nós subimos ao monte para estar com Ele. Cada vez que nós subimos ao monte, que nós estamos em oração, se nós abrimos o nosso coração, Deus também se revela a nós. A luz dEle chega a nós. A luz dEle penetra a nossa consciência, penetra o nosso coração. É por isso que geralmente quando oramos, nos sentimos bem. Porque a graça de Deus penetra o nosso interior, penetra o nosso coração. Por isso que Pedro ficou aqui abobado. Senhor, é tão bom estarmos aqui. Vamos fazer 3 tendas. Uma para ti, outra para Moisés, outra para Elias. E diz aqui a Escritura, né? São Lucas diz isso. Ele não sabia o que estava dizendo, não é? Ele ficou ali abobado com aquela situação que ele estava vivendo. E o interessante é que, diante dessa imagem que ali foi apresentada, essa glória de Deus, a glória de Deus, a glória do Pai, que ali foi manifesta, foi para que os discípulos fizessem essa experiência de céu. Que eles guardassem essa experiência de céu, porque depois viriam os sofrimentos, as dores. Elias,
e Moisés falavam com Jesus a respeito da morte dele, de um momento difícil. Então, morte, sofrimento, dor, mas ao mesmo tempo, a glória. A nossa vida é assim. E Jesus, ele também nos dá momentos de glória, mas fala dos momentos difíceis. Então, meus irmãos, deixemos que o Senhor manifeste a sua glória entre nós. Mas atenção também, o Evangelho ainda diz, diante da glória, diante daquela manifestação, uma nuvem desceu ali sobre eles, porque Jesus não queria que eles ficassem apenas com a glória, com o visual, ficassem impressionados. Sumiu tudo, só ficou a voz. E o que a voz dizia? Este é o meu Filho amado, escutai-o. Na nossa caminhada de fé, não devemos ficar apenas na emoção e no visual, mas devemos ter a atenção de ouvir com o coração a voz de Deus. E aquilo que eu falo para os meus filhos, né, padre? De ouvir e colocar em prática aquilo que Deus nos fala, né? E quando nós fazemos isso diante das situações da vida, a gente experimenta graças como o Cauã Costa da Silva. Ele é de Alfenas, Minas Gerais, e ele conta para nós o seu testemunho. Ele diz assim, ó: quero agradecer ao Pai das Misericórdias por esta graça alcançada, a minha graduação médica. Não foi fácil trilhar esse caminho. Venci vários obstáculos, mas com fé, nada é impossível. Quando estava no quarto ano da graduação, minha família apresentou dificuldade financeira e com isso não conseguíamos pagar as mensalidades do curso. Nesse período, fui em uma celebração no Santuário do Pai das Misericórdias e pedi que Deus abrisse o caminho. E hoje, venho agradecer a Ele pela minha formação. Cauã Costa da Silva, de Alfenas, Minas Gerais. E é exatamente isso que o Senhor trazia, né, padre? Nós vivemos momentos de céu nas nossas conquistas, nas nossas lutas, nos nossos desafios, mas também, em meio a tudo isso, nós enfrentamos a pesada cruz, né? Olha a situação que ele viveu, sem ter condições de pagar a mensalidade do curso que ele estava fazendo. Mas pedindo a Deus, a graça foi alcançada. Então, essa experiência que Deus quer nos dar no dia de hoje, né? De nós termos essa visão de céu, né, padre? Em meio às situações da nossa vida, né? Não perdermos a visão espiritual e em tudo escutarmos a Deus. Isso. Em tudo escutarmos ao Senhor. Que bom que o Cauã escutou então a voz de Deus e com fé veio pedir e alcançou essa graça de Deus. Então, não tenha medo. Não tenha medo de pedir, não tenha medo de confiar ao Pai. E pode ter certeza que as situações complicadas e difíceis vão te amadurecer ou estão te amadurecendo. Amém. Então aproveite essa graça que o Pai também está concedendo a você de crescer em meio aos sofrimentos, em meio às dores. O Senhor revela a sua glória a nós, sim, mas Ele revela também que passaremos por dificuldades. Mas depois das dificuldades, se vivemos com fidelidade a Ele, alcançaremos a eternidade. Obrigado, Pai das Misericórdias, pelos momentos de céu que vivemos e pelos momentos de sofrimento que nós vivemos. Obrigado que, porque nas dores ou nas alegrias, o Senhor está sempre conosco. Senhor, que nós não nos orgulhemos pelas conquistas, mas continuemos a viver a humildade. E que também nos momentos difíceis, nós não fujamos do Senhor, nós não caiamos na blasfêmia, mas ainda mais confiemos no Senhor. Sim, ó Pai, nós te agradecemos e te louvamos, porque o Senhor se transfigura diante de nós. O Senhor manifesta a sua glória através desta oração. Obrigado, Pai, porque o Senhor alcança corações, alcança almas, porque o Senhor cura o coração e cura fisicamente tantos filhos agora que confiam no Senhor. Obrigado, Pai, pelas graças que o Senhor derrama mediante a fé desses filhos que confiam e que se aproximam do Senhor. Ao Senhor a honra, a glória, o louvor. Amém. Façamos essa oração ao Pai das Misericórdias com muita confiança, como Cauã, como a Maria, como o seu João, como o Márcio, como aqueles que confiam
e já alcançaram tantas graças. Rezemos. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi a súplica confiante que vos apresentamos neste momento. Acolhei este povo que vem cheio de fé e esperança ao vosso santuário. Consolai os aflitos, socorrei os necessitados, enxugai as lágrimas aqui derramadas, amparai os fracos e recebei em vossos braços paternos este filho pródigo que volta para vós. Dai-nos a graça de sermos instrumentos da vossa misericórdia na vida dos nossos irmãos, para que assim o vosso nome seja amado em nossa família e em nossa nação. Tudo isso vos pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Quero pedir a bênção do Senhor sobre você, sobre as suas intenções e sobre a sua caminhada. Tá difícil? Tá, mas com a bênção do Pai, com a confiança nele, pode ter certeza que você já é vitorioso, já é vitoriosa. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.